Mecha Builders, a seguir no canal Panda. A tua posição, Jet. Foi aqui que pediram uma encomenda especial. Entrega de encomenda. Os Super Wings e os Super Pets estão prontos para brincar contigo. Boa! Somos uma equipa. E trazem as aventuras mais divertidas à volta do mundo. Estou tão entusiasmado. Super Wings, hoje às 18h30, no canal Panda. Tu estás muito crescido. Crescer com o Ruka é mesmo divertido. Eu prometo. Tem sempre algo novo para explorar. Uau, eu nunca vi isso antes. E muitas surpresas em família. Podemos convidar a avó e o avô? É para todos nós, Ruka. Vamos descobrir as suas novas aventuras? Vamos! As novas aventuras de Ruka. Estreia hoje às 19h30 no canal Panda. Episódios disponíveis no Panda Plus. Estão preparados? Vai começar a corrida da diversão! Uma competição! Quem chegar primeiro ganha muitas gargalhadas e animação! Viva, viva! Masha e o Urso, hoje às 17 horas, no canal Panda! Dizem que o melhor amigo do homem é o cão. Sim, sim, sim. Mas a melhor amiga dos seus amigos é a Hello Kitty. Eu dou-te a mão. Ela acaba de chegar ao canal Panda. Aqui. Diretamente do Panda Plus. Com grandes aventuras. Sabe tudo o que tenho. Para resolver ao melhor estilo. Venha depressa. Hello Kitty em grande estilo. Estreia 18 de dezembro às 15h30 no canal Panda. Episódios disponíveis no Panda Plus. É dia dos jogos na Casa de Bonecas. Vamos! A Casa de Bonecas da Gabi é uma animação. Deixem-me confirmar se está cá toda a gente. Histórias, jogos, música. A festa é aqui. Festa de Pepita. Este é o dia mais fantástico de sempre. A Casa de Bonecas da Gabi, hoje a partir das 20 horas, no canal Panda. Com um pequeno toque de magia. Vejam só o que encontramos. E com novos amigos improváveis. Ele é um cavalo mágico voador. Está de volta ao canal Panda, uma nova série do grande fenómeno dos últimos tempos. Barbie, Barbie, Barbie. Olá, Barbie. Ah-ha. Barbie, a Touch of Magic. Sábados e domingos às 19h30 no canal Panda. Canal Panda é fixe! Mecha Builders, a seguir no canal Panda.